was enough to start a war. All that I have is on the floor. God only knows what we're fighting for. All that I say, you always say no. Trabalhava no supermercado e cuidava, né, dos meus filhos. As coisas eram difíceis, mas nós acreditávamos sempre em Deus. Um trajeto ali de 40 minutos da casa até o trabalho, todos os dias pela manhã, eu sempre ia conversando com Deus. Eu estava no caixa, estava trabalhando e passa ali um servo de Deus, né? Assim posso dizer. Bom dia. Bem, você bebe? Não precisa. Não? Tudo bem com o senhor? Tudo em paz e você? Bem, graças a Deus. Deu 12 reais. Você crê em Deus, moça? Eu creio. Deus conhece muito bem o seu coração. Amém. Ele vai efetuar uma obra muito grande na sua vida. No dia do seu casamento haverá uma festa maravilhosa, coisas assim de capa de revista. Você pode ter certeza que ele conhece o seu coração e vai tornar o seu desejo uma verdadeira. Só crer em Deus. E os dias ali foram passando. E eu trabalhava, apesar de tantas dificuldades, de tantas decepções. Passado ali alguns meses, o João entra no mercado. E foi assim, naquele momento que eu vi quando ele entra. E eu converso com a minha amiga. Foi engraçado mesmo porque ele acabou entrando no mercado, pegou alguns itens ali e passou justamente no meu caixa. Quando a gente começou a se falar e eu conheci a história de vida dela e tal, eu nem acreditava que uma pessoa que por trás daquele sorriso tivesse uma pessoa tão sofrida, né? Com tantos problemas, né? E isso eu sempre digo a ela, né? E ela disse, não, no meu trabalho eu não posso levar problema de casa para o meu trabalho, então eu tenho que estar atendendo bem o cliente e tal. Quando eu descobri a história de vida dela, a luta que ela levanta, eu acabei até me apaixonando por ela, apesar de não ter, assim, num primeiro momento, ter aquela paixão, assim, ter aquela paixão à primeira vista, né? Eu acabei me apaixonando. Fernanda,
tudo bem? Alô, quem é? É o João Rocha. Então, estou te ligando para saber se você gostou do presente. Nossa, eu amei. Ah, então, que bom, então. Bom, espero que você faça bom proveito. Eu amei, nossa, foi maravilhoso mesmo. Foi o melhor presente que eu ganhei. E assim, você não imagina, mas é o valor assim do meu aluguel e vai me ajudar muito. Eu fiquei muito feliz, assim. E eu tô aqui com as crianças, eu tô tendo uma festa. Puxa, que legal. Se eu pudesse, eu estaria aí com você, com certeza. Como que você pegou meu telefone? Como você tinha meu telefone? Então, eu consegui o teu número naquele currículo que você me mandou, né? Lembra que você me mandou por e-mail um currículo? Entendi. Ah, sim. Eu me lembro mesmo que eu dei um currículo meu pra você. Então tá bom. Então, boa festa pra você aí, tá? E fica com Deus, a gente se fala, tá? Beijo. Aqui com ele. Tchau, João. Outro. Alô? Oi, Fernanda. Oi, João, tudo bom? Então, tô te ligando, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem. Vamos fazer assim, ó. Como é que você tá esses dias aí? Pra gente combinar, sair, tomar um café aí, final do dia, provavelmente. Tudo bem? Tudo bem, e você? It started out as a feeling, which then grew into a hope, which then turned into a quiet thought, which then turned into a quiet word. Eu queria saber como é que funciona aí pra gente fazer uma encomenda de doce pra uma festa, né? Aham. Uhum. Qual seria a data da festa? Olha, a gente tá pensando em maio, provavelmente, né? Maio? E teria o local da festa já escolhido? Não, nós não vimos nada ainda. Estamos começando pelos doces. E que tipo de festa seria, João? Seria do nosso casamento. Hã? Do nosso casamento? Sim, você não quer casar? Os doces então. Do nosso casamento? É, cara. All you can do is try to know who your friends are as you head off to the war. Pick a star on the dark horizon and follow the light. You'll come back when it's over. No need to say goodbye. You'll come back when it's over. No need to say cheguei no mercado e ela não estava com o uniforme do mercado. Ela estava com uma calça jeans, acho que preta e tal. Escura assim, estava com uma blusa. E aí eu olhei, eu vi que ela estava mais bonita ainda, né? Então aí eu, tipo assim, pô, interessa, né? Sim. Interessa conhecer melhor, né? Ok, pessoal, curtam a festa. A festa é para vocês.
foi feita e organizada com muito carinho. Tá, querida.